Começando o Radar, tu nos assiste pelo sinal digital da TVE, pelo site tve.com.br e também pelo Face. A gente inicia com uma ótima notícia para os aficionados por games. Pesquisas mostram que tem jogos que afiam a mente, ajustam o foco e melhoram as habilidades espaciais. Bem ao contrário daquela vibe só prejuízos que muitos imaginavam inicialmente. E aqui no estúdio, o psicólogo Lucas Goulart vai explicar melhor isso. E como o nosso tema é games, também está aqui ao meu lado Cristiano Pinheiro, coordenador do mestrado em indústria criativa da Fevale. Pois é, o Rio Grande do Sul é topzera no setor de games. Esse tema está embaladinho com o som do Transit in the Rise, que abriu o programa e fica com a gente até o final. O Rio Grande do Sul é polo referência do Brasil no desenvolvimento de jogos digitais. 8 universidades se espalham pelo estado, mostrando que lugar de game é na academia também. Muitos dos egressos desses cursos montam o próprio negócio com produtos de narrativas instigantes e design criativo, num mercado em ascensão. Atari, um dos mais icônicos, pioneiros e revolucionários videogames, faz 50 anos. Nesse grande meio tempo, muita coisa mudou, se profissionalizou. O público dos games aumentou, segundo a pesquisa Game Brasil, e atualmente 74,5% dos brasileiros jogam algum tipo de game, nem que seja no celular.
E o Brasil é um fenômeno de natureza 100% exportadora. O mercado de games com formato digital tem potencial para que seus serviços e produtos sejam distribuídos rapidamente. O potencial do mercado brasileiro, assim, a gente participa de muitas missões internacionais, né? Leva muita empresa daqui para fora, geralmente na Alemanha ou nos Estados Unidos. E o que eles enxergam da gente é que a gente tem muita qualidade, muita criatividade e ainda é um produto barato. É fácil contratar aqui por conta da moeda, né? Então, eles enxergam a gente com baita potencial de crescimento de produtos de qualidade para o setor. Tá? Esse é um ponto. Com a gente, como está se organizando, evoluindo isso, e consequentemente a gente gera vários debates de como melhorar a qualidade desses produtos. O que motiva, eu enxergo assim, não é exatamente a realidade aumentada, 60% hoje da receita mundial de games é oriunda de mobile, jogos de celular, né? E o restante fica entre consoles e PCs. Isso já está meio estabilizado, nos últimos 3 anos ficou estabilizado nesse formato. Então, eu enxergo que as produções têm que ser para uma dessas 3 vias, mas ainda tem coisas a serem exploradas. Por exemplo, metaverso é uma coisa que ainda está sendo muito discutida, está muito na trend, mas é uma trend ainda muito rasa, né? Até onde a gente pode explorar esse metaverso? Até onde a gente pode gerar receitas sobre esse metaverso? Relatório da Agência Brasileira de Promoção de Exportações e Investimentos e da Associação Brasileira das Desenvolvedoras de Jogos Eletrônicos, composta por 140 empresas, diz que o país exportou cerca de 53 milhões em games e faturou 2,18 bilhões nesse mercado no ano passado. Números da Associação de Desenvolvedores de Jogos Digitais do Rio Grande do Sul dão conta que desde 2020, aqui os empregos na área aumentaram mais de 50%, o que classifica o estado em segundo mercado do país. As pessoas enxergaram que esse é um mercado de trabalho, né? Ainda tem muito essa barreira de pais, avós, enfim, achar que isso é só uma brincadeira, né? Não é que nem a parte jurídica, contábil, administração, enfim. Então, a gente ainda tem essa barreira, mas aos poucos a gente está quebrando ela, porque hoje existe esse mercado, existe como trabalhar dentro desse setor, tá? Tanto na parte de desenvolvimento quanto na parte de esportes, que é entretenimento, jogar esses games, né, disputar campeonatos. Então, sim, hoje isso cada vez mais está bem organizado, assim, está cada vez mais evoluindo essa organização, e sim, hoje a gente pode levantar a bandeira e falar, não, isso aqui é um setor que funciona. Tanto nas políticas públicas, por exemplo, a gente não possui ainda uma KNAI específica em games, né? Que a gente vem dialogando junto com a Associação Nacional que Abra Games para gerar essa KNAI e, consequentemente, gerar dados mais específicos sobre o setor e o crescimento desse setor. Então, ainda tem essa segunda barreira. A terceira barreira que eu enxergo é ainda alguns... Aqui até não acontece tanto, mas nacionalmente, tanto o governo quanto a outras instituições como bancos ou instituições que possam fomentar esse setor, ainda estão engatinhando para compreender esse desenvolvimento. O setor de jogos eletrônicos do estado também recebeu um incremento com a criação do programa Games RS, que apoia o desenvolvimento, a competitividade e a inovação dessa indústria, já que globalmente o mercado de videogames tem um tamanho estimado em 150 bilhões de dólares e crescimento projetado até 2027 de 12,9% ao ano. Mercado que se atualiza rápido e é bem pensado. Como é um produto, a gente tem que analisar o mercado e ver quais nichos faz mais sentido de gerar um produto que seja legal, mas que tenha potencial de venda. E esse potencial todo tem impacto na economia e na vida das pessoas. Por isso, estamos aqui no estúdio, Cristiano Pinheiro, da indústria criativa da Fevale, e o psicólogo Lucas Goulart. Bem-vindos. Bom, a gente pode ver games sob vários prismas, né? Então, Lucas, eu vou começar contigo. Do fato psicológico mesmo, existem muitas formas de entender quais são os benefícios cognitivos para as pessoas que fazem uso dos games. Eu acho que o teu microfone está sem áudio.
Vou passar aqui. Pode prestar aqui? Dá para ouvir agora? Agora dá para ouvir? Ah, ótimo. Tá. Beleza. Então, eu acho que tem várias coisas que a gente pode ver como muito positivos do ponto de vista cognitivo. Né? Primeiramente, a gente tem que pensar que coisas que a educação tentou fazer durante muitos anos, que é, por exemplo, criar uma educação baseada em competências, em objetivos, onde tu compreende variadas questões e de que maneira elas funcionam juntos de modo complexo, é algo que os jogos fazem de uma maneira muito natural. Né? Aprender a jogar um jogo é aprender a fazer várias coisas com um tempo característico, misturar elas e chegar a um objetivo. Então, por esse motivo, a gente pode pensar que quando a gente joga um videogame, a gente está aprendendo, e do ponto de vista da aprendizagem, isso é muito importante. Né? Outra coisa que é importante é que os jogos eles são simulações por si só. Né? São questões retiradas da nossa realidade material e colocadas em um lugar onde isso é controlado. Então, se for pensar o jogo como uma possibilidade de simulação, a expansão do que tu realmente pensa pode estar ali. Né? Eu sou uma pessoa, por exemplo, que trabalho muito com questão de política e jogos, questões de movimentos sociais, questões de movimentos LGBT, especialmente. E o importante dos jogos é isso, eles fazem com que tu possa enxergar coisas, né, a quais, no mundo material, tu não tem acesso, mas, quando colocadas em um ambiente controlado, tu expande e pode repensar aquilo de uma outra maneira. Então, isso pode se tornar mais empático e pode fazer com que a aprendizagem se torne um pouco mais intuitiva. Sim, experimentar simbolicamente. Exatamente. A realidade. E, Cristiano, bom, na Fevale está rolando o projeto Cluster Games, né? Como é que ele se desenvolve? Do que consiste? Em que momento está? Então, tá bem. Obrigado pelo convite, por estar aqui. Junto com o Lucas também, que a gente se conhece há um tempo na área de pesquisa. Grande família games. O pessoal dos games no Sul e no país todo, a gente acaba se conhecendo muito, né? O projeto do Cluster, que é o Cluster, é o Game RS, né? É um projeto que nós fomos contemplados agora nesse ano, iniciou agora no meio do ano, e ele tem como objetivo expandir e consolidar o mercado de games gaúcho, né? Então, melhorar a cena desse mercado. Ele tem algumas metas ao longo de 3 anos, é um projeto grande, um projeto bastante volumoso assim, em termos de complexidade. Entre elas, a formação de um arranjo local, físico, para que a galera dos games possa levar as empresas, atrair investidores, fazer trocas, conhecer pequenos desenvolvedores para estarem trabalhando articulados com grandes desenvolvedoras. Ele tem uma meta também de pesquisa, 2 metas, né, que é uma de pesquisa científica e uma de consumo, porque assim como dizia o Ivan no VT, né, ele falava sobre as políticas públicas, para nós hoje é muito importante compreender essas políticas, trazer dados, promover elas e prover o governo de informações para que ele possa melhorar essas políticas. Isso já ocorreu com a associação e com a pesquisa isso vai acontecer ainda mais, né? E nós temos também uma pesquisa de consumo para poder entender não só o consumo geral, mas o consumo de um produto local, regional, que é o caso dos games gaúchos. Um viés de internacionalização, onde vão vir vários consultores internacionais para trabalhar na Cluster, trazendo esse know-how que eles têm de produto e de mercado do exterior. Um programa de qualificação. A gente tem uma cena de games no Rio Grande do Sul muito articulada entre o mercado, o governo e a educação. Mesmo assim, todos têm consciência do quanto a gente pode melhorar na qualificação da educação, né? E, por último, ali, um programa de software para gestão dessa plataforma, né? Sim, a criatividade e gestão. Bom, eu sei que os guris aqui são fãs de games, né? Então, como é que vocês se encontram para jogar? A banda se encontra, vocês se encontram com outros amigos? Qual é a relação com os games? Bom, primeiramente, né, obrigado por nos convidar. Eu e o André, na verdade, aqui dessa banda que a gente joga bastante junto, na verdade. E, assim, os games estiveram presentes na minha vida desde, sei lá, que eu tinha 5, 4 anos. Então, sei lá, é uma coisa que faz parte da rotina, assim, né? E, sei lá, é uma coisa que traz bastante alívio, eu acho, e lazer, assim, nas horas. Uhum, bom, deve ter percebido bastante mudança nesse mundo, né? Claro. Dos games, no formato, né? E tudo. Não, acho que tá dando para me ouvir? Acho que sim. Tá. Não, eu já joguei mais, assim, eu tive que parar de jogar um pouco para conseguir passar na faculdade, né? Mas. Lucas, mas, é contigo, né? Mas então eu já joguei mais, assim, mas o que eu vejo é essa valorização hoje em dia do videogame como uma forma de arte também, né? Porque acho que, como o Lucas falou ali, ele tem essa possibilidade de interação em primeira pessoa, assim, que nenhum filme tem, né? Eu acho, assim, tá, tem filmes que tentam, assim,
Mas é uma gama muito, muito grande de possibilidades que tem com isso, né? É importante se divertir, né? Bom, a gente continua com o papo depois do intervalo e quem vai fazer essa transição é mais uma música do Transit and the Rise. Já voltamos, vamos lá? Radar de volta falando sobre a indústria de games e seus impactos na nossa vida. Estão aqui conosco o Cristiano Pinheiro, da indústria criativa da Fevale, e o psicólogo Lucas Goulart. Lucas, de novo contigo aqui. Bom, na psicologia se faz muitas dinâmicas com jogos, com diferentes jogos. Então, a gente poderia também falar de alguma maneira sobre algumas restrições aí, pessoal que, enfim, joga demais aí, como os usuários aí, então, o que é que implica? A gente sempre é perguntado sobre restrições, né? Mas eu acho que a gente tem que aproveitar uma coisa que está acontecendo agora. Assim. Vou até contar uma história rapidinho, juro que é rapidinho. No início dos anos 80, quando meus pais foram morar juntos, meu pai tinha um Atari. Quando eles foram morar juntos, minha mãe fez ele vender o Atari. Porque, enfim, era uma coisa que era considerada infantil completamente, né? Um rito de passagem, vender o Atari, poder casar e ter filhos. Hoje nós temos uma geração onde os pais jogam tanto quanto os filhos. Inclusive, né, isso o Cristiano pode falar mais do que eu, mas a gente tem hoje muito mais pessoas, mais de 30 anos, jogando do que com menos, né? Então, assim, a gente tem que aproveitar que os pais compreendem como funcionam os jogos, o quanto que eles podem ser bons pro dia a dia, para diminuir a ansiedade, para ficar tranquilo, e poder, então, utilizar esse tipo de compreensão para poder entender o que os filhos jogam. Eu sempre digo, mais do que restringir, entender por que os filhos jogam, o que jogam, por que jogam e o que isso significa para eles é mais importante. E, Cristiano, então, assim, os games aqui, a gente viu, né, no VT ali, conversando com o Ivan, são tipo exportação, né? Como é que a gente vê isso na prática, na pesquisa? Na pesquisa, a gente vem trabalhando mais no viés de tentar compreender como é que a gente qualifica mais.
como tu disseste, na parte de arte, mecânica, o jogo em si, o produto em si, a gente não deixa a desejar para nenhum local do mundo. Nós temos jogos aí, como apareceu ali o Horizon Chase, né, que foi top na downloads da Apple, em vários lugares. Vários jogos nossos são assim. O que nós estamos tentando estudar agora na pesquisa é como nós, dentro desse ecossistema, qualificamos a distribuição, como é que nós qualificamos a entrada em alguns dos grandes players a partir de kits de desenvolvimento, a partir de localização, que é a tradução. Então, o próprio marketing específico para a área de jogos. Né? Então, a gente está trabalhando em cima de alguns processos específicos com o qual, por exemplo, esse edital vai poder alcançar as desenvolvedoras, serviços coletivos para melhorar essa parte da cadeia, né, de produção. Vocês perceberam algum aumento? Provavelmente sim, né? Eu já imagino que sim. Do interesse pelos jogos aqui pós-pandemia, ou enfim, ainda durante a pandemia, mas teve um momento do isolamento, né, que imagino que esse interesse deve ter aumentado, né? Eu acho que o que é muito interessante é que, durante a pandemia, não só surgiu um aumento no interesse de jogos, mas de interesse de jogos sociais. Entende? Muitos jogos que antes eram muito voltados para mecânicas de tiro, de habilidade, não que sejam ruins, né, mas assim, costumava ficar muito restrito a isso, hoje tu tem todo um sistema de jogos sociais. Que, a temática, exato, então. Exato, não só a temática, mas a necessidade de tu criar, então, organizações sociais para poder jogar, para poder ganhar e se reunir, né? Então, essa questão da necessidade de uma reunião de uma outra maneira, né, surgiu durante a pandemia, e isso só tende a crescer, assim. E eu acho que quanto mais diferentes os jogos forem entre si e exigirem que a gente crie novas habilidades, melhor do ponto de vista cognitivo e da aprendizagem. Eu acho que, assim, para complementar o Lucas e não sobrepor o assunto na questão do consumo, do lado da produção, sim, houve, como tu disse, um aumento de consumo durante a pandemia. Isso faz com que a gente tenha um cenário mais próspero para desenvolvimento. Então, aquece as desenvolvedoras, os alunos. E eu acho que no ambiente gaúcho tem uma tríade começando a acontecer entre jogos, animação, audiovisual, que também é interessante para esse aquecimento de mercado, né? Que são produtos similares, com dinâmicas parecidas e que podem colaborar entre si. Então, houve esse aumento muito forte, tanto do consumo quanto da produção, né? De bola, então. Transit in the Rise. Bom, o que vocês apresentaram é a música do EP, e vocês estão planejando um segundo EP que vai virar um álbum. Como é que é tudo isso? A gente, durante a pandemia, escreveu bastante música, assim, né? E a gente tinha pensado primeiro em fazer um álbum, mas a gente foi escrevendo. No final, separamos em EP e álbum, porque ia ser muita coisa, né? Daí agora, a gente tocou uma mais antiga nossa. E a última que a gente vai tocar também é desse EP agora, né? E já para, né, fazer o marketing aqui, dia 29 a gente vai fazer um show, onde a gente vai tocar ali no Solacraft Bar, aqui em Porto Alegre, com uma banda amiga nossa. E vamos tocar bastante música desse EP e de outras coisas que a gente não lançou ainda também. É dia 29, a partir das 7h30, eu tinha aqui a agenda de vocês, lá na São Carlos 725. Isso, que é que vocês estão pensando para esse show? Como é que vai ser? Ah, o show, na verdade, vai ser temática Halloween, então todo mundo aqui vai com uma fantasia diferente. A gente ainda não sabe qual que é essa fantasia. Assistam o Radar da terça-feira que vem, que também a gente vai falar disso. E a gente vai tocar umas novas, algumas coisas com o nosso novo membro da família aqui, no saxofone. E a gente está bem entusiasmado para tocar. Vai ser a primeira apresentação? Essa está sendo aqui o debut dele. É, na verdade, essa está sendo minha primeira apresentação, assim, profissional. Mas com um grupo desses, eles me acolheram muito bem e me conduziram nesse processo de transição, assim. E sou muito grato pela oportunidade de tocar aqui com eles e grato pelo convite. Muito bom. Então tá, gente. Olha, vou ter que agradecer a todo mundo. O assunto é bem grande, né? O tempo aqui se limita, mas obrigada pelos esclarecimentos de vocês e sucesso para todo mundo. Tá bem? Então o Radar se despede com mais música e te aguardamos na próxima quinta ao vivo. Tu pode assistir de novo o programa pelas nossas redes sociais. Tchau, beijo, se cuida. Até a próxima. Talking to me in my head, I feel like you're making
If I know